Voltamos para o nosso segundo bloco e agora a Talita vai nos contar dos produtos que tem aqui nas Sementes da Vida e também vai falar um pouquinho do carro-chefe. Ok. Então, aqui na loja a gente tem vários produtos saudáveis, né? É, a parte de pães, né? A gente tem os pães integrais, temos o pão sem glúten, bolo sem glúten. Né? e é, a gente usa tudo de qualidade mesmo produtos de qualidade para fazer esses pães e bolos né no caso a gente utiliza ovos caipiras né é, não utiliza, utilizamos leite né porque o leite tem a parte ali que tem gente que tem intolerância é inflamatório lactose. é isso então, a gente tem a, a parte de pães, né? Pães sem glúten, pão, é, bolo com xilitol, no caso, para quem é diabético, é, pães e bolos sem glúten, no caso, quem não tem, no caso, quem é celíaco, né? Não pode é, com glúten, nem tem algum tipo de intolerância. E temos os pães integrais, para quem está fazendo dieta, né? É, na parte, também temos. É, é, a parte de castanhas, temos sementes, temos a parte de cereais, granolas que nós fabricamos na própria. A gente tem uma padaria, né, fabricamos a granola artesanal, temos a granola sem açúcar, a granola com uva passas, a granola com coco, né, que o pessoal tem, gosta muito porque é uma granola completa. É, ela é crocante, né? Como a gente faz no nosso forno, ela fica bem crocante, é, feita com açúcar, é bem artesanal, e você tem né? tem alguns produtos também que pode acrescentar, por exemplo, se eu levar a granola sem açúcar, né? Sim. e aí você tem o coco você tem algumas coisas assim que também podem ser acrescentadas aquela granola sim você pode enriquecer a sua granola né se você gosta mais de coco você pode comprar os, os pacotinhos de coco e acrescentar, e acrescentar ali na sua granola é, mais uva passas mais castanhas né? E apesar que a nossa granola já vem com bastante, bastante. castanha. Ela é. É bem... ela é bem rica, né? Isso. Tem até sementinhas ali. É semente chia, de abóbora. Semente também. de abóbora, Fica linhaça. Então ela é completa, uma granola sensacional. É, eu, tá, eu vi aqui na loja também com você é, que você tem geleias. Sim. Essas geleias sem açúcar. Fala um pouquinho dessas geleias para gente. Temos geleias da Super Bom, né? É a linha completa da Super sem açúcar, né? Tem a de uva, é, de uva, de morango, frutas vermelhas, tem a de damasco, né? É uma. A gente trabalha com a linha completa da Super bom e, e ela é adoçada com o quê? Ela, é, ela eles geram, eles adoçam essa geleia com a polpa de maçã no caso, né? Porque ela é adocicada mesmo Sim. e ela é ela é indicada mesmo para quem é diabético, que não pode com açúcar, é, é maravilhosa. Aí a gente tem as geleias que também são adoçadas com xilitol, uhum. também indicada para quem é diabético e até que para quem quer tirar o açúcar da, o açúcar. da sua alimentação. É importante dizer que esses produtos é, eles tem que ser consumido também com uma certa é, qualidade, assim, uma quantidade sim, na verdade, sim, não é nem um qualidade, equilíbrio, eu não falando né? de qualidade, é de quantidade, porque sim. às vezes a pessoa acha que porque não tem açúcar o produto, ou é adoçado com xilitol, que ela pode comer à vontade. Né? E não é bem assim, você tem que dosar, porque são produtos que têm calorias também sim né? então eu acho que é bom o pessoal ficar assim é, alerta que não é porque não tem o açúcar que você pode consumir em grande quantidade sim a gente ah, tem eu acho que tem essa orientação né? também é até bom porque às vezes as pessoas vêm na loja tal e precisa de uma orientação Sim. Né? E eu acredito que vocês até passem isso para as pessoas. Com certeza. sim E o que, que é o carro-chefe? O que, que o pessoal encomenda mais? Você tem alguns produtos também que a gente pode ligar e encomendar. Sim, a pessoa, que que você... por exemplo, ah, eu não posso já aconteceu aqui na loja eu não posso com castanha. E a gente faz um bolo de maçã com castanha. A gente pode tirar a castanha, acrescentar. Ela pode escolher o jeito que ela quiser, assim, o bolo. Certo. Com xilitol, com demerara, com mascavo, Olha. sem açúcar. A gente já fez bolo sem então, vocês açúcar. vocês aceitam encomendas? Aceitamos Sim. encomendas, né? E salgado. Vocês têm alguma coisa salgado além dos pães? Temos as esfirras, né? É, esfirras vegetarianas esfirras veganas e temos também é, com recheio de frango, mas o que mais vende são as veganas vegetarianas. Ah, né? entendi. Você trabalha bem com essa linha vegana e vegetariana. Sim. É, desses produtos veganos e vegetarianos, o que, que você tem mais na loja? A gente, Nós trabalhamos com o pão de castanha e aveia, que inclusive é o carro-chefe, é o que mais vende na loja, é esse pão de castanha com aveia. Ele não vai ovos nem leite, é um pão vegano, né? E daí temos também é, bolos veganos de chocolate. É, utilizamos gotas de chocolate vegana, que é daquela marca vega nutri dos chocolatinhos que a gente vende lá na loja, né? É, então a pessoa tem para todos os tipos: veganos, celíacos, pessoas que têm intolerância ou alergia né, ao. ao... A lactose. Então. É... Então vocês aceitam encomendas de vários produtos. Sim. Então, pessoal, quando vocês precisarem de produtos saudáveis, venham até aqui as sementes da vida e façam suas encomendas. Os produtos são de excelente qualidade e vão eles vão dar todas as orientações para vocês. Isso mesmo. E fala um pouquinho para gente agora sobre a Vida 10. Legal. O, o Vida 10, ele é um. Ele, assim, é, é, é o fruto dos sementes da vida em relação ao pilar físico. Então, assim, racional, emocional, físico, nutricional, espiritual. Dentro do físico, Vida 10 é onde se, se a gente tenta mostrar como fazer atividade física. Então, a gente já falou, né, criou uma plataforma de treino, onde as pessoas lá na Ido Vale fizeram reality uma vez. E agora a gente deu uma aperfeiçoada nisso e, e, e trouxe o conceito da realidade virtual. Depois a gente vai mostrar um pouquinho para vocês, mas é um ambiente que você entra e lá tem a academia, lá tem o local para a gente fazer as palestras, tem o local onde tem o stand que vai explicar cada módulo desse, do racional, emocional até o espiritual, tem o stand também dos oito remédios naturais. Então o, o, o Vida 10 está é, caminhando para seu projeto em relação à realidade virtual. Então, é, é academia virtual o Vida 10, junto com teoria e prática. A então, gente vocês pretende vão passar ensinar todas, também. todas essas orientações, uhum. que vai, ser, vai ser passado junto com a parte de exercícios físicos. Sim, daí ele, ele vem junto para unir o nutricional com o físico. Né? Então, a gente tinha o pilar físico pronto já, que em relação ao Vida 10, agora a gente tem a, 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 a loja que vem com nutrição. Então, agora a gente está buscando até fazer o um próximo reality, vamos, vamos uhum. ver, né? Juntando os dois, uhum. fazendo, a, a gente ensinando e orientando e, e produzindo também o produto, né, uhum. para a pessoa se alimentar, junto com os treinos físicos que a gente pretende fazer também. É, vocês têm um projeto agora, para o mês agora de outubro, com relação uhum. a, a uma feira. Uhum. E essa feira vai, vai ter umas novidades, né? Vai ser Sim. uma feira que ainda não teve aqui na cidade. Conta pra gente como vai funcionar essa feira, o dia dessa feira. Essa feira é a feira de saúde e sementes da vida, que a gente está chamando. Vai ser dia 9 de outubro. Então, dia 9 de outubro, um domingo, das 9 às 15 horas. Então, das 9 da, da manhã às 15 horas, eu já já realizei umas 15 a 20 feiras de saúde em vários locais, assim, do Estado. E, então, a gente vai trazer para cá. Então, vai ser aqui na, na rua da loja, aqui na Rua Goiás, em frente à loja, só que a rua do lado ali vai ser fechada. E o que, que é uma feira de saúde, né? Elas são... A gente tem a feira que normalmente tem, que a gente é. vê a, as barracas, né? Mas a feira de saúde são os estandes com oito etapas. Então, essas oito etapas são os oito remédios naturais. Então, o que, que são os oito remédios naturais? É, é o que a natureza deu de remédio para a gente, que é o ar, a água, a luz solar, os três básicos ali para a gente ter a fotossíntese das plantas e também do nosso corpo. O ar que a gente respira, a água que a gente toma, o sol e um monte de benefício em relação a esses três. Além do ar da água e da luz solar, que são os três ali para fotossíntese, a gente tem a atividade física e a nutrição. O exercício que todo mundo conhece como remédio, é, a nutrição também. Existe uma diferença que é muito legal também, a nutrição como remédio natural. Então, o, o que é a nutrição como remédio natural? São alimentos que têm fitoquímico e antioxidante. O fitoquímico e antioxidante é o que vai melhorar o nosso sistema de defesa para ser um remédio. É diferente da nutrição é, esportiva, nutrição para eu manter as minhas calorias e minha rotina diária. Tá. Então, é a nutrição como remédio natural. Aí tem a temperança, que é o equilíbrio de tudo isso. O sono, que daí, assim, na barraca do sono, a gente vai fazer massagem nas pessoas. Na, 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 na do ar, vai ter o um espirômetro, que a pessoa vai assoprar. E daí, toda essa etapa, tem a, a etapa da, da, do exercício. Uhum. Que são três minutos no step, a pessoa... A gente vai medir a pressão da pessoa, o batimento cardíaco. Então, eu tenho que vir preparada para exercício preparado. físico, né, gente? pessoal <laughs> que vem para feira do dia 9 tem que vir preparado, porque vai ter toda essa logística aí, Sim. até de fazer um pouquinho de exercício. Daí, resumindo a feira, são essas etapas: oito, oito remédios naturais. A gente vai ter uma recepção e vai ter algo inédito também, que é a Feira Kids. Essa eu nunca, nunca vi. Então vai vir uma, uma responsável de São Paulo, capital, vai trazer uma equipe. Então, ela vai, a gente vai ter essas oito etapas, é, só que Kids, para pessoa de 5 a 12 anos. Vai ser uma parceria calicita. Aí dá para o pessoal vir trazer também. os filhos, uhum. né? O pessoal faz uma parte, já tem uma parte para as crianças. Exatamente. Com uma orientação também, uhum. para a idade né, de cada um. A gente vai ter, trazer também para a parte Kids, a turma do nosso amiguinho. Então, eles vão vir aqui fazer um show assim para as crianças. Então, vai estar vai tá bem legal. E vai ser o lançamento da realidade virtual do Vida 10. Que a gente remodelou ela e vai lançar na feira também. Legal. É, vocês têm aqui na loja também, quando você, a pessoa vem e faz a primeira compra, uhum. né? vocês também dão um livro para essa pessoa. Esse livro, qual que é o assunto que ele traz? É um primeiro momento para a pessoa ter um contato com essa saúde integrada? Conta para a gente um pouquinho desse livro que vocês é, dão para a pessoa no início. Primeira compra, por exemplo. Sim. E também sobre o selo, né? Uhum. Que tem um selinho que vocês fornecem, para dependendo da quantidade que a pessoa compra, ela ganha um selo. Fala pra gente sobre isso. Tá, eu vou falar um pouquinho do selo, daí a Thalita fala do livro. Claro. <laughs> o selo, o que é? A gente tem é, é co-autor desses livros, né? Uhum. E a cada 25 reais de compra, a pessoa ganha um selinho. E a cada quatro que ela completa, ela ganha um livro desse aqui. Então a gente tem uma cartelinha, que a cada 25 reais você vai ganhando o selo. E aí, a hora que preencher a cartela ali, a cada quatro você vai ganhando um livro. E esses livros aqui é interessante porque eles têm vários coautores, né? Uhum. E aí é uma história de cada pessoa. Isso né? é muito cada legal. um tem uma história. Então, é isso que é interessante. Todos eles são escritos por várias pessoas. Ah, se juntar tudo aí, tem mais de 300 especialistas falando sim, nesses livros. Sim, sim, interessante. E, né, cada isso. livro tem de 20 a 30, até quase 40 coautores, uhum. todos falando sobre o tema da capa do livro, né? Sim. Então esse aqui do, do Poder do Otimismo, a gente faz, colocou nele o capítulo do módulo emocional. O que, que é o emocional? Está no capítulo desse livro aqui. Tem esse o que aqui que também, é Vida Equilibrada. Isso, esse é só. Vida em equilíbrio. Vida em equilíbrio. Aí esse é do pilar nutricional. E aí eles vão se encaixando, né? Como um quebra-cabeça. E se a pessoa consumir aqui e a gente vai. É, cada livro desse, o valor dele é R$ 37,00. Mas a gente, com quatro livrinhos, você, você ganha um e tem, e tem esses aqui tem ainda para. Para distribuir ainda aqui, é, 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 a nossa missão é a parte educacional também. Uhum. Não só é, ter os produtos de saúde, como treinar, mas como educar para conseguir. E isso, isso é uma etapa que a gente vai vir agora assim, agora uhum. que vai começar essa, essa etapa das sementes da vida educacional, após a feira. Então, a feira é, é o início. Dos cursos que a gente vai fazer aqui nessa sala, explicando uma cada ponto desse. coisa que eu acho desse. importante a gente abordar, que a gente vai... Eu vou te perguntar, quem faz esses produtos? É, você tem uma pessoa especializada na cozinha, uhum. porque são produtos diferenciados. Como é que você conseguiu essa pessoa? Ela tem algum curso? Como é que foi essa... Essa questão aí de você ter uma pessoa para produzir isso para vocês. Nós temos uma padeira, né? Que ela é especialista em fazer pães sem glúten. Ela trabalhou é, alguns anos no Canadá, em, em restaurantes veganos. Então, ela trouxe para a gente uma bagagem muito grande de é, receitas sem glúten. Então, ela é uma pessoa qualificada para fazer esses produtos que a gente disponibiliza para os clientes. Eu queria agradecê-los por ter nos recebido aqui e, pessoal, produtos excelentes vocês vão encontrar aqui nas sementes da vida. O endereço vai estar tá na tela e o telefone. Até mais!